Município de Lusiânia movimentado no meio policial. Na tarde de ontem houve aquele homicídio ali, onde teve a vítima com a situação ali que acabou sendo tirada a vida dessa senhora aí pela, pelo seu companheiro. Mas esse é um outro assunto. Ontem à noite também, e aliás que acabou sendo hoje feito a denúncia na Polícia Militar, de uma situação de Maria da Penha. Essa senhora que está hoje aqui na Polícia Civil de Campo Mourão, prestando aí seu depoimento, estava praticamente em cárcere privado. Conversa aqui com o Roserval, que vai nos relatar esta situação. É, exatamente. É, ontem, é, aproximadamente às 22 horas, essa senhora, O eu, eu, rapaz, né, o esposo dela, é, começou a discutir com ela. E em dado momento ele começou a agredi-la com uns socos, chute nas costas. É, segundo ela, o mesmo grudou ela pelo pescoço, tentou enforcá-la E logo após, pegou a de posse de uma faca de cozinha Ele começou a ameaçá-la, dizendo que ia matá-la é, A mesma tentou ligar para a polícia, mas ela, ele ameaçou ela Disse que não era para ligar é, Ela tem uma filha de 10 anos que estava na casa juntamente com eles E essa criança também tentou ligar para nós só que ele ameaçou a criança, que se ela ligasse, ele ia quebrar o celular da menina. É, devido aos fatos, a vítima acabou tendo que deitar né, e dormir e com muitas dores. E hoje pela manhã, ela esperou o marido sair de casa e entrou em contato com nós. Esse assassinato que teve no município de Lusiana ontem é, te encorajou a buscar a, a justiça? Sim, com certeza, porque daí a gente vê que acontece mesmo, né? às vezes ameaça e a pessoa não, não leva a sério. Aí você vê que acontece, igual aconteceu ontem, infelizmente. Poderia ter sido comigo ontem também, porque eu também apanhei e a mesma coisa também assim, foi ameaçada pegou faca e tudo então é complicado né mas sei lá a gente não pensa que uma pessoa assim ela tem algum valor aí acontece umas coisas dessa aí a gente se decepciona né mas é um sério um de aprendizado também espero que faça justiça agora e segundo ela ela estava é, até com a consulta agendada para amanhã que ela suspeita que estava grávida e hoje para amanhã ela disse que amanheceu sangrando bastante e com muitas dores nas costas e no e na barriga. É, depois formações informações é, nós saímos em patrulhamento e conseguimos localizar o esposo dela que estava numa residência do pai dele é, próximo à casa deles. Bem, é, apesar de ser casal diante de todos esses fatos ainda há, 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 é, essa privação de, de ela sair dessa liberdade acaba agravando ainda mais a situação dele, fora o marido da Penha. Exatamente, ele previu, ele não deixou né, que ela saísse, ela manteve ela na casa em cárcere privados, pode-se dizer. Né? E o fato também dessas lesões, de ter a presença de uma criança envolvendo junto, é, se for comprovado mesmo que ela estava grávida, tudo isso aí vai piorar a situação dele. O Zerval, importante é essa coragem dessa senhora de, mesmo hoje de manhã, procurar a polícia, para que é, depois não houvesse algo mais grave como infelizmente aconteceu ontem. Exatamente. É, a gente orienta a todas as, as mulheres que procuram nós na delegacia que houve agressão, que denuncie, né, que a gente vai ir localizar, tentar localizar. Se não localizar, faz o boletim e dê sequência né, aqui na 16 sexta para que a pessoa não fique impune na situação.